Este programa é uma produção independente. Todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. E São José, abre essa porteira. Nós estamos chegando aí na sua telinha com mais um Pá na Roça São José. Aqui pela São José News. Eu e a gloriosa Juliana estamos mostrando o dia a dia dos produtores também aí de São José do Vale do Rio Preto. Bom, dessa vez ela foi, a nossa brilhante Juliana, foi conhecer o produtor Genilton. Vamos acompanhar então aí um pouquinho como foi a visita da nossa gloriosa Juliana a este produtor importante de São José do Vale do Rio Preto. Grande, e ele está aqui nos recebendo para contar um pouco da história dele e com o que o Genito tem trabalhado. Genito, muito obrigada por estar recebendo o São José News aqui. É com prazer, Juliana. Prazer que eu recebo vocês aqui. Genito, então vamos começar contando para os nossos amigos do SJTV, do Tá de Olho no Sumidouro e Sumidouro de Verdade. Conta pra gente, desde quando você já tá na atividade na agricultura? Há bastante tempo, desde meus 13 anos para 14 já mexo com agricultura. E a sua família também é família de agricultores? Também, também. Meu pai, minha mãe também já trabalhou na agricultura, todo mundo. Genito, eu estou escutando barulho aqui, os nossos amigos também, eu estou escutando barulho de uns frangos. Além da agricultura, também tem criação de frangos? Temos também, temos a granja aqui de frango. Entendeu? É alugada, né? Mas temos. Genito, você é morador aqui do Morro Grande, mas conta pra gente, você nasceu aqui, como que foi que você começou a produzir as suas verduras, legumes, ter a sua produção? Juliana, na verdade eu nasci aqui, né? Sou cria daqui mesmo, desse mesmo local. Desde os 13 anos, né? Eu estudava, mas na hora que chegava do colégio, botava a mão na massa e ia pra roça. Aí tomei gosto pela coisa. Genito, e essa questão do estudar, como que era antigamente aqui? Tinha oportunidade de escola, de trabalhar em outra coisa? A família, se tiver irmãos, todo mundo ficou na agricultura, como que era? Olha, com relação ao estudo, até a quarta série, né, foi aqui e depois tivemos oportunidade, né? Ia a pé para São José, mas ia. Aí começou a quinta série. Se quisesse continuar, ia embora. Mas era a pé. Na época era a pé. E com relação a minha família, meus irmãos, são todos agricultores. Até hoje, está todo na agricultura. Genito, e como que você percebe assim, essa diferença, né? Já que você, né, que sempre conviveu aqui no campo, sempre produzindo, qual a diferença que você observa lá de antigamente para hoje? Como que era produzir e como que está sendo hoje a vida do agricultor? Olha, hoje a gente está sentindo muito são os custos, né, da agricultura. Os insumos estão muito caros, entendeu? E aí dificulta um pouco. A mão de obra também está muito cara. Então, quer dizer, a gente já tem que ir cortando um pouco de certas coisas, de mão de obra, e fazendo por conta, né? Na verdade, estamos quase que trabalhando sozinho mesmo para poder vencer essa crise, né, que estamos passando aí. E com relação aos insumos, a gente vai usando esterco da granja, vai driblando esses custos altos aí. E quando, né, você mencionou essa questão da mão de obra, né? Hoje, né, trabalhando praticamente sozinho, né? Uma que a mão de obra tá difícil, outra que é muito cara também quando encontra. Você cuida de uma quantidade muito grande de verduras. O que que a gente tem plantado aqui hoje? Hoje nós estamos com couve, né? E no meio da couve botamos feijão de vara, né? Da Vaz. Na verdade, esse
eu vinha trabalhando sozinho até fevereiro. Mas aí eu encontrei um amigo meu, entendeu? O Sérgio Cardoso, que hoje a gente fez uma parceria, eu e ele. Aí estamos plantando eu e ele, entendeu? Aqui na minha propriedade aqui. Então nós estamos de parceria. Hoje eu já não estou mais sozinho, tá? Eu e ele. É um grande amigo, entendeu? Para quem conhece ele, sabe que é um rapaz muito trabalhador, sabe trabalhar. Aí nós fizemos essa parceria, entendeu? E dando continuidade, você tem uma filha. E aí, como que vai ser essa sucessão familiar? Já estamos aí pensando em dar continuidade? Como que está sendo assim, isso na sua família? Como você vê a continuação da produção e no bairro inteiro? Como que os jovens têm se posicionado em relação a dar continuidade? Olha, o que a gente percebe é que os jovens hoje não estão muito interessados em agricultura, não. Entendeu? Estão mais para emprego, para estudo. Aparentemente, né? E com relação aqui a mim, que tem uma filha, não sei como é que vai ser. Eu vou tocar até onde der. Aí, na hora que não der mais, eu paro. Não, mas a família vai ter uma linda continuidade aí. Vamos ter netos para tocar. Tem uma filha cabeleireira, né? Que vem fazendo um trabalho muito bem feito aqui no bairro, a Bruninha, né? Todo mundo conhece aqui, tem um carinho muito grande por ela. Mas vão vir os netos aí, a família vai crescer. É, vamos ver o que vai dar os netos. Genito, mas realmente não tá fácil, né? E conforme você falou dos custos, uma coisa também que vem preocupando a gente é a disponibilidade da água, né? Como que tá? Aqui o Morro Grande, graças a Deus, a gente, né, sabe que tem uma quantidade de água grande, mas também vem observando alguma mudança em relação à disponibilidade de água? Olha, na minha área aqui, na minha área, né, eu não tenho problema com água, porque tenho bastante nascente, entendeu? Então não tem problema. Mas esse ano também tá chovendo bem, né, choveu bem, tá chovendo e... Mas em alguma área aqui, que eu sei, tem problema. Às vezes, quando seca muito, dá problema. Mas vai de blando, né? Vai se resolvendo, né? E o produtor é isso, né, Genito? É uma vocação, né? O produtor tem que acreditar, né? Porque ele coloca uma sementinha ali e não tem as garantias de como que o tempo vai estar no período da colheita. Não tem garantia de como que vai estar o valor de mercado, para quem que vai vender, a quanto que vai vender as caixas. Tem que ter muita convicção e muita fé, né? Ah, tem que ter fé. Na verdade, o agricultor vive pela fé, porque... tipo assim, não sabe, né, a quanto vai vender, se vai conseguir colher, né? Então, é pela fé, pela esperança, né? Pelo acreditar, né? Que vai dar certo. E dá, né? Graças a Deus dá. Graças a Deus a gente vê as famílias, né, no campo, mesmo em meio às dificuldades, mas, né, a família criada, os filhos criados, né? E o lado bom, em meio a esse sacrifício e aos desafios também, é essa paz, essa tranquilidade, né? De viver no campo, né? A saúde, né? A segurança. Isso aí é uma tranquilidade, né? Na verdade, é uma tranquilidade. O que acontece? Você tem que trabalhar, né? Porque o agricultor é o seguinte: se você... como é que eu vou te falar assim? Se você morgar um pouco, entendeu? De repente você não consegue arrumar alguma coisa, mas se você trabalhar com sabedoria, né? Aquilo que os agrônomos até às vezes ajudam a gente, e a gente com a nossa experiência, a lavoura, ela recompensa, entendeu? Se a gente pegar ela com carinho. Não, lavoura é o seguinte, parece que é um troço muito pesado para trabalhar e tal, mas não, você tem que pegar os detalhes dela, entendeu? Se você pegar os detalhes, o serviço pesado você consegue amenizar ele, entendeu? Parece ser muito difícil, mas não é. Isso aí já é um gás, né? Já é um estímulo para quem não tá na atividade, né? Ou quem fica olhando só de longe, não sabe direito como funciona, já é uma dica aí. Pois é.
Então, já fica essa dica aí, né? Não é bicho de sete cabeças também. Mas é aquele negócio, você tem que pegar os detalhes de cada lavoura. Como se todo o trabalho tem seus detalhes, né? Não adianta querer levar a fogo e ferro, porque não vai, não funciona. Tem que pegar os detalhes de tudo, né? Todo trabalho tem seus detalhes. Então, esses detalhes que fazem a diferença no final. E hoje, Genito, você trabalha... quais são as produções aqui? Aqui hoje eu tô com couve-flor e feijão de vaz. Mas quando não tá colhendo essas, no meio do caminho entra outra produção, planta-se mais alguma coisa? Entra outra, igual eu tirei a parreira, cortei a parreira e coloquei a couve e a vaz no meio. E já tem uns pedaços também que eu já coloquei o chuchu também. Legal, viu? Muito bem. E, Genito, falando um pouquinho assim dos desafios, a gente pode estar pensando também nessa questão da segurança, né, das garantias que o produtor não tem, né, do quanto, de como que vai ser aquela colheita no final. Já teve algum episódio que você observou assim perda de lavoura, perda da produção, assim, por conta da chuva, do frio, granizo, alguma coisa? Isso é, passamos bastante, né? Já tivemos bastante perca, né? Sempre é um risco grande, né? Já perdi lavoura com granizo, já perdi com frio, entendeu? Com chuva até que não. Mas também, tipo assim, não era aquilo que eu esperava, mas ainda deu pra salvar alguma coisa com a chuva. Mas o granizo não tem jeito. Aí quando cai, perde mesmo. Porque ele rasga a folhinha e se tiver com fruto, com alguma coisa também, destrói tudo? Destrói tudo. Se ele depende da intensidade dele, que ele vier, aí destrói, não tem como. Aí pode arrancar e botar outra, porque a recuperação, não tem recuperação. Certas lavouras não tem. É complexo, né? É uma atividade complexa. E falando nessa complexidade, um assunto, né, que sempre acaba sendo abordado, a utilização de agrotóxico. Como que é isso? Hoje se usa mais ou se usa menos que antigamente? Olha, se você trabalhar conforme manda, né, em geral, os agrônomos, né, essas coisas, você até que dá para... Não se usa muito, não. Dá pra se trabalhar direitinho, não precisa usar tanto assim, não. Tem época que se usa mais um pouco, tem época que se usa menos. Mas, trabalhando conforme manda, né, os agrônomos, a lei, né, a lei, não se usa muito, não. Principalmente essas lavouras que eu tô mexendo aqui, que é a couve, o chuchu e a vaz, usa bem pouquinho. A couve nem usa. Na verdade, a couve nem se usa. Entendeu? A vaz que de repente tem que usar um pouquinho, mas pouca coisa. É diferente do tomate, de certas lavouras que tem que usar mais. Mas acho que eu mexo aqui é pouca coisa, pouco agrotóxico. E dá também, tem tipo feijão, dá pra você fazer com calda, entendeu? Sufocalda, dá pra você driblar os problemas assim. Aí esses não são agrotóxicos, são produtos mais naturais. É orgânico, né? Orgânico. Hoje, inclusive, hoje tem bastante no mercado, tem bastante produtos orgânicos que, tipo assim, te ajuda muito nessa questão de agrotóxico. Aí você pode usar tranquilo, entendeu? Não te faz mal, não faz mal para quem consome. E graças a Deus hoje o mercado viu que necessita mesmo, né? Fazer uns estudos e oferecer pro agricultor essas coisas de orgânico. Aí ajuda muito a gente. Isso fica muito bom. Que bom, Genito. E em relação a essa questão dessa assistência, dessas orientações, hoje você tem alguém que te acompanha aqui? Como que vem sendo esse trabalho? Tem agrônomos? O agrônomo vem aqui? Ou o próprio dono da loja disponibiliza alguém para estar dando essa assessoria? Como que é? A gente tem um agrônomo, né, aqui no Horto. E sempre quando preciso, né, vou auxílio dele, vem em meu auxílio aqui. E as lojas também, sempre
nos ajudam. As lojas estão sempre nos ajudando. Com essa questão de agrônomo, de qualquer problema que dá, é só ligar, eles vêm, eles dão uma atenção legal a gente aqui. Que bom, Genito. Genito, e por fim, assim, a gente queria saber como que é a venda. A gente já falou dos custos, não tá fácil o custo aí de produção, né? Mas e vender? Como que está sendo a venda hoje? Olha, a venda hoje tá boa. Tá tendo um precinho até razoável, entendeu? As coisas. Quase praticamente toda a mercadoria, né, que a gente mexe, tá dando um dinheirinho, entendeu? E a minha produção, por exemplo, vai pro Ceasa, entendeu? Mas eu acho que tá legal. Se manter assim, tá bom. Genito, mas e se eu que moro lá na estação, os nossos amigos de São José, se nós quisermos fazer uma compra aqui? A gente está passando aqui pelo Morro Grande, passou aqui na frente da lavoura do Genito e resolve chegar aqui para ver se você está em casa e ver se eu não vende uns pés de couve para a gente. Como que é? Ou um feijão? Você faz essa venda também direto para o produtor? Para o consumidor final? Faço. É um prazer, mano. Tá aí, a couve daqui a pouco, lá pro final do mês eu tô tirando aí. Se quiser, só aparecer. Então não é porque a gente vê os caminhões, né, sempre carregando, os caminhões cheios aí, não é que 100% da produção precisa ir pro Ceasa. Quem quiser pode vir aqui direto no produtor e pode estar comprando seu produto aqui direto do campo? Pode, tranquilo. Tô aqui pra servir. E com prazer. Pode vir que a gente vende na hora aqui. Só trazer a prata. Oi, Genito, muito obrigada, viu? Realmente é um prazer. E qual o recado que você deixa aí para os nossos amigos Vale Rio Pretanos, né? E que acompanham o trabalho dos produtores rurais, né? E para as famílias de produtores. Qual o recado você deixa aí com toda a sua experiência no campo? O recado que eu deixo é que eu gosto da agricultura e para quem gosta também, vamos insistir que vale a pena. Ah, antes de fechar, tem uma história que é muito famosa aqui no Morro Grande, tem uma história de uma caixinha que o produtor deixa na lavoura. Como é que é uma história aí, uma história famosa do Genito? Conta pra gente, porque a gente não pode fechar o nosso programa sem essa história que você precisa conhecer. E é uma lição de vida. Não é a história do Genito, né? É o que eu tava falando, é a dedicação, né? A história é o seguinte: tinha dois agricultores. Um conseguia tirar uma produção boa e o outro não. Então eles eram vizinho. Aí aquele que não conseguia tirar uma produção boa, a lavoura dele não ficava muito boa, ele perguntou pro outro o que que ele fazia pra lavoura dele ficar tão boa. E a dele não conseguia ficar tão boa, né, igual a do vizinho. Aí o que conseguia tirar uma produção boa falou para ele: olha, tu vai e bota uma caixinha de fósforo em cada canto da tua lavoura e todo dia tu vai lá ver o que que caiu dentro da caixinha lá, o que que tem dentro. Aí o rapaz começou a fazer isso. Isso foi numa plantação de tomate. Aí o rapaz fez isso, botou quatro caixinhas em cada ponta da sua área de lavoura e todo dia ia. O significado disso é que ele, ao passar no meio da lavoura, ele viu o problema que a lavoura, a necessidade que a lavoura estava precisando. É onde que ele passou a cuidar melhor da lavoura dele, entendeu? E esse é o segredo das caixinhas, entendeu? A curiosidade das caixinhas levou ele a cuidar melhor da lavoura dele. É o que a gente estava falando antes, do detalhe da lavoura. Que às vezes não é só você levar na enxada e na foice, mas tem os detalhes que tem que pegar. Se você pegar os detalhes da lavoura, da agricultura, qualquer ela que seja, ou até de qualquer trabalho, você vai conseguir ter um sucesso nisso aí, com certeza. Muito obrigada, viu? Parabéns! Todo mundo tem que conhecer essa caixinha, né? E aplicar. Você que é produtor, aplicar na sua lavoura. Mas quem tem a sua fábrica, né? Quem tem a sua loja, qualquer um, na sua casa mesmo, né? E olhando com detalhe e atenção, porque aí
que está realmente o segredo do negócio. Quero te agradecer por mais uma vez participar junto com o São José News e estar na nossa estreia do nosso programa Tá na Roça São José. Eu que agradeço essa oportunidade. Muito obrigada, é um prazer estar registrando aqui os nossos produtores Vale Rio Pretanos. Então confira essa matéria também nas páginas do SJTV, no De Olho em Sumidouro e Sumidouro de Verdade. Bom, turma, estamos de volta, né? A Juliana aí arrebentou mais uma vez, né? Ela que está tendo um grande sucesso aí com as suas reportagens pelas roças aí de São José do Vale do Rio Preto. E a gente aqui fica agradecido também com a repercussão. Bom, eu vou ficando por aqui, querendo mandar um super abraço para o nosso querido Brawler Silva, ele que é, então, aqui o diretor oficial da São José News, querendo agradecer ele pelo carinho e pela oportunidade. Bom, vamos ficando por aqui, agradecer seu carinho, agradecer o Genilton, ter recebido a equipe aí na sua lavoura, viu? Um abraço e até a próxima.